Galerinha, esse foi mais um vídeo. Se você curtiu, mano, deixa o like, se inscreve. Até a próxima, é nóis, valeu, fui. Salve, salve, moleque, cara do canal, meu game favorito. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Stumble Guys. Se você curte, você tá no canal certo. Já deixa o like, se inscreve, compartilha e ativa o sininho pra não perder nada. Vamos pra mais um episódio insano aqui. Já caímos em Canyon. No Canyon. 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 Clean. Canyon. Ai! E, opa! Ah não, ele tá de sacanagem comigo. Você não me acertou, hein? Grand Canyon. Ainda fui qualificado aos 45 do segundo tempo. Passei, ou essa skin é doida, meu irmão. Ó, a skin ali do anjo e do capiroto. Esse aqui é massa, hein? Caralho, me jogou lá pra trás, meu irmão. O maluco tá subindo lá já. Ah. É no segundo lá. É isso aí, galerinha. Se você curtiu, deixa o like. KTX levou. Se inscreve, compartilha. É nóis. Até a próxima. Valeu. Fui. Salve, salve, molecada. Sejam bem-vindos a mais um episódio no canal. Se você curte o Stumble Guys, está no canal certo. Vídeos diários, galerinha. Todo dia, ó. Um episódio de Stumble Guys. Lembrando que o canal é só entretenimento. Eu sou um butch, então eu só jogo aí pra curtir mesmo, porque eu gosto. Então é isso. Vamos que vamos, hein.
Ih, tá igual flash aqui. Tá pega, passei, hein? Floor flip. Ah, bateu, caralho. Eita, pega, já tem uns 8 lá na frente, já era. Acho que não, hein? Ah, não. Ah, agora já era. Perdemos. Bora até lá aí. E aí, galerinha, esse foi mais um episódio. Se você curtiu, like, é nóis.
milhões de pessoas, 1 milhão de depósitos na mais de R$40. Faz uma matemática, você tem que metade devolvendo isso. Como que ela vai se queimar com 4 mil pessoas? Não existe, gente. Vai, começa a pensar aí. Eu acho que tem gente por trás disso querendo queimar a empresa, falar mal da empresa.